Miguel, otra medalla, medalla de bronce ya aquí, después de silver de Japón, ahora voy a marchar con otra medalla. Excitement. Hobby Master Miss, me da, ja, es eigentlich da mein Main Event, wo ich mich da trainiert bin. Und da, ja, wo ich mit denen, ja, am meinte mal, ich die 8 den Final, mit dem, wo ich mit dem Muster nahm, komme ich vor für Lane 8, mit dem, wo ich Outside Smoke. Und da, oder mit der Landa, und da, wo ich mir da war, nie wende, bei mir, so, was sind die Bogen. Und da, ultimo 5, mit dem, wo ich da, lami Gis bei, full speed Murai, und da war ich wieder passend, aber war Murai, mit dem 3. Personal best time, so yeah, the hope is exciting for ganhar outra medalha para Aruba. Como é que se sente virando um dia mais aqui, aqui na Barranquilla, você está logrando o personal best, então você tem o melhor shape no momento na aqui? Sim, sim, pessoal, já, eu treino para fim de abril, mas comecei a preparar para estar aqui, well, já, foi para o mercado, mas pessoal, mas é começar mais duro, então específico para a longa bat. Então, pessoal, eu tenho uma chance de competir em piscina larga, como está na América ou ontem, como está a semana como em Espanha, para o Master, como está a sentir assim na bom, então, já, logra o tempo para competir longa, então, já, para o futuro, isso é da vaquinha bom. O que você tem mais danificado para o futuro, Paulo, sobre lograr uma medalha na piscina, entusiasmo para subir mais e botar bem que dá dura de bom mês? Já, isso é, já, claro, é uma maneira um ego boost, vamos dizer, é da. Ja, antes mir da Ding Medaille da Osi hände da konnse mi hoant oder mi bei otro Kompetenz da. Ah, Michael, ja, no sa die ga ki. Ante ja, mi tempo na ta virando mi hoku porta de in futuro mas po sabe po kompeti ku ga na mas elite di mondo to. Ja, da un gran cos grande pa mi. Po bien un bien mas logro disfrutar de sa ki sigur pa po familia, pa pueblo de Aruba tamis aqui un gran logro. Sì, chiaro, io non ho mai visto la medaglia, il mio coach è stato, poi il lavoro di Aruba, il comitè olimpico, il subsidio di commessi, tutto il mio fulmine famiglia, tutto il mio aiuto e il deporte. Come vedi, il risultato è due medaglie, quindi è un grande onore per rappresentare Aruba nel Wigan anche.